O Sindicato dos Bancários alerta a população em geral que as agências bancárias são fortes vetores de contaminação do coronavírus. Estamos cobrando dos bancos responsabilidade com a saúde da população e dos bancários. Só vá ao banco em extrema necessidade. Fuja da aglomeração. Ajude-nos a proteger a vida das pessoas contra o Covid-19. Sindicatos Bancários do extremo sul da Bahia. Contrafe. Cultura.